Oi, pessoal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou falar de um tema que apareceu lá no meu Instagram e que veio através de uma mini polêmica, que na verdade são as caixinhas de perguntas. E como eu recebo muitas perguntas todos os dias, muitas vezes, aliás, sempre, ficam inúmeras perguntas que eu não consigo responder. E aí a questão foi que eu até fiz uma brincadeira por lá, porque algumas vezes algumas pessoas me respondem até um pouco chateadas, assim, dizendo: poxa, eu perguntei, mas você não me respondeu, ou você nunca me responde, uma coisa assim. E aí, o que eu acho muito importante, e eu falei lá que eu ia trazer esse tema pra cá pra gente conversar e fazer uma reflexão um pouquinho maior, porque eu entendo que isso pode ser um fator decisivo na tua vida se você tem alguma frustração desse tipo. Mas antes, se você ainda não tiver inscrito aqui no canal, já se inscreve e ativa o sininho das notificações para você sempre ser avisado quando tiver um vídeo novo. Bom, então vamos lá. Bom, por que que eu quis trazer esse tema para cá? Porque, para além da situação específica, na verdade o que eu acho mais interessante a gente conversar é o que está por trás disso, é o comportamento. É sobre, na verdade, como você lida com frustrações na tua vida. Ou também uma outra forma da gente olhar isso é: qual expectativa na verdade você tem em relação à vida? Ou mais propriamente, qual a visão que você tem de como as suas expectativas serão atendidas ou não na sua vida? Isso é uma coisa que eu sempre friso sobre esse tema, sobre criar expectativas, porque às vezes as pessoas falam: ai, então a gente não deveria criar expectativas para não sofrer? Eu digo: não, não é isso, até porque não dá pra gente não criar expectativas. Isso é muito natural. E eu diria que é até bom, porque a gente tem uma expectativa, isso está relacionado com o que a gente quer que aconteça, e muitas vezes com o movimento que a gente faz no nosso comportamento para que aquilo aconteça de fato. O grande problema e a grande questão não é criar então expectativas, mas é como você lida com quando as suas expectativas não são atendidas. Porque se tem uma coisa que é real nessa vida e que vai acontecer tanto quanto o sol nasce todos os dias, é que as suas expectativas serão frustradas em algum momento. Então esse não é o ponto. O ponto é como você lida com elas. Isso vai falar sobre muitos fatores. Isso vai falar sobre a tua maturidade emocional, sobre a tua inteligência emocional, a tua habilidade de gerenciar suas emoções frente a frustrações, por exemplo. Vai contar sobre a tua visão de mundo, sobre a tua visão sobre a vida e até mesmo sobre a visão que você tem de si mesmo. Por que que eu tô falando isso? Se a gente voltar para aquela história da pergunta, veja, primeira hipótese que eu levanto: será que falta uma análise de contexto? No sentido da pessoa conseguir hipotetizar que possivelmente são muitas perguntas e que provavelmente nem todas são respondidas. Então, olha, isso é uma visão realista. Então, será que o problema é uma falta de boa análise de contexto? Agora, o que eu falei sobre si. O sobre si é quase como se a gente perdesse tudo isso de vista, e ao ficar chateado com uma coisa como essa, e tivesse quase aquele senso de: venha a mim o vosso reino, eu sou uma pessoa muito importante. Se eu estou parando meu tempo para colocar uma dúvida, como assim ela não vai ser atendida imediatamente ou em algumas vezes que eu coloquei? Percebe? Então falta às vezes um senso de realidade, de percepção. E existe uma superestimação da minha importância. Não importância como se eu não fosse uma pessoa importante, mas importância no sentido de eu atribuir que talvez seja algo pessoal, quando muitas vezes não é absolutamente nada pessoal. Tem muito mais a ver com esses fatores do contexto. A gente pode levar isso para outros exemplos. Por exemplo, você está tentando um emprego. De repente você se vê diante de uma vaga que você quer muito. Você tem ali uma ótima qualificação para aquilo e não dá certo. De novo, não basta você atribuir aquilo a uma pessoalidade. Aqui a gente vai entrando um pouco naquela história da autorresponsabilidade que eu sempre falo, que é fugir de uma postura vitimista, quase um coitadismo. Ah, é porque comigo, mas eu podia, eu merecia, por que que isso não está dando certo? Por que que eu não estou conseguindo? Por que que comigo? Não é que é com você, entende? É a situação, é o contexto, é a probabilidade. Quantas vagas, quantas pessoas, o que a empresa busca, tem N fatores. Isso é verdade para a caixinha de perguntas e é verdade para todas as áreas da tua vida. Outro exemplo, né? Às vezes, que aí tá mais ligado com como a gente lida com frustração, eu recebo muitas perguntas de relacionamento.
E aí aquela história, ai, como eu lido com uma rejeição? E olha, não tô falando de uma rejeição assim, nossa, foi um relacionamento de 5, 6, 7, 10 anos na sua vida e acabou, e portanto, realmente, né, você vai sofrer por isso e tudo mais. Não, eu tô falando das pessoas que me mandam assim, ó, a frustração de que, ah, então a gente se paquerou, não sei nem se vocês usam essa palavra mais, e tal, a gente dá gostei e a pessoa não me quis, não me quis. Gente, entende a lógica? Entra na mesma história. Pode acontecer, faz parte da vida. E olha, analise por que que você está tão, para usar o termo popularmente usado atualmente, que é emocionado com essa situação. Entende? Por quê? Faz parte. Você precisa seguir a tua vida, entender que é o risco. Então, deu para entender um pouco a lógica? Que assim, falta uma análise de contexto, uma análise um pouquinho mais realista e, ao mesmo tempo, um fortalecimento da minha base emocional, da minha base psicológica para lidar com isso. Então, na verdade, como você lida com as frustrações da sua vida vai dizer muito sobre você, sobre o teu nível de maturidade emocional. E eu te diria que isso é uma das coisas que pode fazer a maior diferença na tua vida. Vou até importar aqui um conceito do Taleb, do Nassim Taleb, do livro Antifrágil. Ele vai trazer três parâmetros para a gente entender a antifragilidade. O primeiro deles vai ser a fragilidade. Sabe assim? É o frágil, como se fosse uma tacinha de cristal. Ai, não pode acontecer nada. Você quebra o tempo todo? Fragilidade. O ponto intermediário, que muitas vezes é o que a gente pensa, seria uma robustez, é aquilo que vai representar a resiliência. Aquilo me afeta de alguma maneira e eu consigo de alguma forma absorver aquele impacto, mas aquilo me afeta de alguma maneira. Então tá, a gente está falando da resiliência, como se fosse o ponto neutro, ponto zero. A fragilidade é o menos um, aquilo acaba comigo. E a antifragilidade, que é o meu ponto aqui nesse vídeo. A antifragilidade é algo vem e você sai mais forte. Então é como se fosse o mais um. Ou seja, o meu convite aqui é para que você use as situações que geram alguma frustração na sua vida e pense aqui nesse elemento. O que que aquilo está dizendo sobre você? Como que você está lidando? O ideal é que você consiga ficar entre esses últimos dois que eu falei. Ou ser uma pessoa resiliente, ou, e mais desejável ainda, antifrágil. Que essas coisas, na verdade, te tornem mais fortes. Puxa, o que eu preciso então para conseguir? Entende? É muito diferente essa mentalidade do, ah, eu não consegui isso que eu quero ainda. Tá, o que eu preciso fazer para conseguir? Que outro caminho eu tenho para alcançar? Como que eu posso sair mais fortalecido? E não simplesmente, ó céus, ó vida, ó destino, por que as coisas não estão certo para mim? Poxa, que triste que eu fico com essas coisas, estou triste e acabado e nada funciona. Não, é essa mudança de mentalidade. Bom, eu quis trazer porque eu achei uma ótima oportunidade da gente falar sobre esse assunto. Isso para mim está super ligado com a autorresponsabilidade, porque é, tudo bem, não é o que me acontece, é o que eu escolho fazer com o que me acontece. Eu espero que você tenha gostado, que tenha feito sentido. Se você gostou, já deixa o seu like aqui. Envie esse vídeo para outras pessoas. Se não tiver inscrito no canal, já se inscreva. E a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo!